Vamos lá, pessoal, mais uma questão de matemática. Para você que está se preparando para concurso, vestibular, Enem. Aqui, pessoal, a gente sempre traz questões desse nível, tá ok? Então se inscreva no canal, acompanhe nossos vídeos, vocês vão estar aprendendo bastante. Dessa vez a questão da UFRJ, que fala o seguinte: Pedro está construindo uma fogueira representada pela figura a seguir. Ele sabe que a soma de x com y é 42 e que as retas R, S e T são paralelas. A diferença de x menos y é... Pessoal, aqui nós temos segmentos de reta proporcional, tá? Aqui é 8, aqui é 6, aqui é x, aqui é y. Se esse segmento aqui, pessoal, ele é menor do que esse, então esse aqui, pessoal, também vai ser menor do que esse, tá certo? O que eu fiz nessa questão? O que você poderia fazer também para resolver ela? Eu vou dizer que o 8 ele é proporcional ao todo do lado dele, assim como o x é proporcional ao todo do lado dele. Então vai ficar o seguinte: 8 está para 14, assim como x está para 42, que é nos fornecido na questão. X com y é 42, tá certo? E aqui eu vou fazer a multiplicação em x, tá ok? 14x é igual a 42 vezes 8, tá? Vamos fazer aqui, ó. 8 vezes 42. 2 vezes 8, 16. 6 vai 1. 4 vezes 8, 32. Com 1, 33. Então vai ficar 336. X é igual a 336 menos 14. 336 dividido por 14, pessoal. Vou pegar o 33 primeiro. 33 para 14, 28. É 2. 33 para 28 de cabeça sobra 5. Baixa o 6. 56 para 14, pessoal, é 4. Aqui o resto 0. Tá ok? X igual a 24. Acabou? Não acabou ainda. Vocês têm que tomar cuidado, pessoal, porque às vezes ele poderia ter botado 24 aqui e na pressa você vai e marca 24. Ele quer saber x menos y, tá ok? Quem é y, pessoal? Se o todo é 42, o y é o resto dessa subtração, é o que sobrar aqui, tá ok? Então vamos lá. 12, 2 para 4 não dá, vou pedir emprestado, fica 12. 12 menos 4, 8. Aqui ficou 3, 3 menos 2, 1. 18, o y é 18. Então x é 24, y é 18. 24 menos 18, 14. Menos 8, 6. Aqui ficou 1, 1 menos 1, 0. Então x é igual a 6, ok? Alternativa C, tá? Pessoal, se vocês puderem se inscrever no canal, tá bom? Deixar o seu gostei, seu comentário, o que a gente pode melhorar, tá bom? Isso vai estar ajudando muito ao canal.